Ela é uma. Como é que eu posso pensar isso? Como é que eu posso falar? Então, a coisa de falar, eu acho que. Como que eu vou falar isso? Aquela coisa. Né? Eu acho que. Ou seja, as coisas não são diretas, assim, né? Ah. Mudança do óleo da caixa de mudanças. Mudança do óleo da caixa de mudanças. Mudança do óleo da caixa de mudanças. Quando se verifica o nível de óleo da transmissão, antes de esvaziar a caixa de mudanças, acontece uma ranhura. Freio de mão, embora o freio de mão seja menos importante que o sistema principal de freagem, deverá ser mantido em perfeito estado de funcionamento. Interruptor avariado. Motor do limpa-parabrisas avariado.
As coisas podem ser cumpridas ou ocultas, Formiga nunca passa fome, sempre tem alguma coisa pra comer, A gente come demais, Podia comer bem menos, Depende. Se o dia for cumprido, tem que comer mais. Se o dia for curto, tem que comer menos. Se o dia for curto, tem que comer menos. Depende também. Comer muito num dia curto, ou comer pouco num dia comprido. E daí se comer muito num dia curto, ele fica sendo preenchido, E se comer pouco num dia curto, ele fica sendo um dia comprido, e ficou meio esburacado, com aquela sensação de que faltou alguma coisa, Daqui a pouco, 4 dias em 7 centímetros. Uma respiração com chuva diferente de uma respiração num dia de sol. Hoje eu tô sozinho o dia inteiro. E eu parei pra pensar o que eu podia fazer com o dia. O dia tão comprido. Comprido como uma respiração. Depende se a respiração for curta, o dia pode ser curto. Um dia bem curto. Como o cabelo curto. Como um pedaço de alguma coisa curta. Uma mini saia. Ou um cigarro que foi fumado até o fim. Ou um piscar de olhos. Na matéria sobre as pessoas que dormem no volante e acabam morrendo, eles falam de uma possibilidade de instalar no carro um aparelho que mede a velocidade com que os olhos piscam. Quanto mais devagar os olhos piscarem, maior é o estado de sonolência. Bem estranho. E se a pessoa piscar muito rápido, então ela nunca dorme e tem insônia. E se a pessoa nunca piscar, é porque ela está dormindo acordada. Ou é outra em estado de sonolência eterna. Hoje choveu o dia inteiro, está chovendo ainda. Os cachorros só dormem em cima de folhas de jornal.
Podia tomar banho de chuva, mas eu já tomei banho hoje. Tá ficando noite, mas o dia ainda não acabou. O dia é comprido, comprido. As coisas podem ser compridas ou curtas, depende. Formiga nunca passa fome, sempre tem alguma coisa para comer. A gente come demais. Podia comer bem menos. Depende. Se o dia for comprido, tem que comer mais. Se o dia for curto, tem que comer menos. Depende também. Comer muito num dia curto, ou comer pouco num dia comprido. Ou comer pouco num dia curto, ou comer muito num dia comprido. E daí, se comer muito num dia comprido, ele fica sendo um dia curto, porque foi todo preenchido. E se comer pouco num dia curto, ele fica sendo um dia comprido, porque ficou meio esburacado. Aquela sensação de que faltou alguma coisa. A chuva tá ficando um pouquinho mais fraca. Eu varro a grama com a vassoura de cerdas verdes. Eu varro a grama. O sol é uma desordem aquecida.
Sinta a parcela de sono para entrar em outra prece, sem sal, sem sinal, com chuva, cinco parcelas esperam, com dúvida, parede ímpar, dentro do sapato, pedra calma, sem pé nem cabeça, coceira, sem óleo, óleos grudam no fundo, com vontade, com pressa de vinagre, ar do fora, sem medo. Com soluço, acidentes da sala, sem roupa, sonâmbulo, com sede, com chuva. Com vento, tempo não assa, sinal da fala, sinal de fala, acidente da luz. Sem fôlego, com medo do tempo, súbita parcela de pressa para entrar em outro sono. Com chuva, cinco parcelas e suspiro, sem óleo, olhos grudam no fundo, fora da situação, dentro do tempo, com sede, com chuva, sinal de luz, acidente da fala, com sol, com vento, com tempo, sem sol, pigarro, cigarro, sem sinal, talvez mais tarde, sem calma, sonâmbulo, com calma, com sede de fala, pigarro, agarro, súbita parcela de pressa para entrar em outro sono, sem sinal, talvez arde, não faz mal agora é cedo, sem calma só, com boca, sem óleo, com luva, sete pedaços de tomate, no susto de uma pequena pausa em fogo baixo, coisas com atraso, sem pressa, atrasos com coisas, sem testa, dez parcelas em cinco vezes sem sede, ou oito parcelas de sal em três vezes sem sol, ou 15 parcelas de sono em 7 vezes sem som, antes latir, depois coçar, sem respirar, sem tropeçar, 20 parcelas de calma em 40 vezes sem sono, 20 parcelas de calma em 40 vezes sem sono, 20 parcelas de calma em 40 vezes sem sono, súbita cena, sede de óleo, soluço não faz mal, soluço não faz mal. Sem medo, sem sossego, oito parcelas de pressa, uma compressa, nos dedos, sem sede, é cedo, depois tossir, antes piscar. Coisas com atraso, sem pressa, atrasos com coisas. Com dúvida, 18 parcelas de suspiro. Sem sinal, sede nos dedos, sede, terço, sono, sal, dentro de um vento sem fome, no susto de uma pequena pedra, engolir a sala, atrasos imediatos, circunstância circunscrita, ato sem par, susto. 50 cenas de areia cabem em 15 bocas, 70 bocas fechadas cabem 15 anos de sono, 80 minutos de sonho cabem em 27 cenas, 50 minutos de fala cabem em 30 litros de óleo, 3 segundos de sono cabem em 3 dias de chuva, 15 quilos de areia cabem em 80 bocas com 80 bolsos. Nenhum avesso frita sem se virar. Nenhum som para no ar. Em situação de nuvem apaga o olho. Em situação de olho apaga a nuvem. Súbita parcela de sono para entrar em outra chuva. Súbita parcela de fala para entrar em outra boca. Testar o texto na testa. Sem som, sem sinal. Texto sem som, sem sal. Dentro do vento, sem fome. No susto de
de uma pequena pedra nos risos, engolir a fala, atrasos imediatos, sapato sem par, surto sem ar. Três placas de vidro do tamanho de cada frase fala, 80 frases em letras cinzas, 50 bolhetas vazias, 50 bolhetas vazias, 50 bolhetas vazias, 80 cenas de água cabem em 15 bocas, com dúvida, 18 parcelas de grilo, com dúvida, 18 parcelas de grilo, de costas com sono, sem vento, sem pé nem cabeça, sonâmbula, com sede, cedo com sono, faz mal, sozinho, casa sem sal, súbita cena, sede de olho, 30 parcelas de calma, 4 vezes sem sono, sem respirar, sem tropeçar, sem medo, logo, depois ar, antes latir, 18 parcelas, em 7 vezes sem som, 2 dias sem sal, ou 19 parcelas de sono em 7 vezes sem sol, 50 portas fechadas cabem 15 anos de sono, 80 minutos de susto cabem 15 segundos, 50 minutos de sol cabem 30 pés de tomate, 3 segundos de chuva cabem 3 dias de sono, 15 quilos de assobio cabem 80 bolsos com 80 bocas, nenhuma língua dorme com sal, nem sono no ar, nem em situação de cisco, em situação de susto apaga o som, em situação de olho apaga a nuvem, súbita parcela de chuva para entrar em outro sono, súbita parcela de fala para entrar em outra boca, testar o texto na testa, anotar depois do sono, a outra folha, atrasos com coisas, com dúvida, de costas com sono, sem pé nem cabeça sonâmbula, sem respirar, sem tropeçar, 10 parcelas de 5 vezes sem sede, 8 parcelas de sal, 3 vezes sem sol, 15 parcelas de sono, 7 vezes sem som, no susto de uma pequena pausa em fogo baixo, no susto de uma pequena pedra nos risos, engolir a fala, atrasos imediatos, sapato sem par, susto sem ar. Sofá. Thank you.
uma mulher com pipoca em slow motion, sentada no sofá azul e bebe água que nem cachorro cada vez que o ar ou o sol transborda na sala. Um homem vive em armários, sai de um armário e entra em outro.